de rua que tem todo o fundamento. Você não vai correr de qualquer jeito. Você vai ser instruído por... Enfim, vai jogar um basquete, vai praticar tênis. Por quê? Bem-vindos, sejam todos bem-vindos. Pode aumentar, gente. Pode aumentar aqui. Vai entrar no clima lá, no sol. Aproveita essa batida maravilhosa para começar a correr, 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 correr. São Paulo.